Viu? Tirei, viu? Matei, pô. Lá na lado direito, onde eu tô falando pra você vir pra cá, você não quer vir? Não, na porta do lado direito, você não tem visada. Você não tem visada daí também, isso que eu falei, pô. Falei, pô. Eu acho que eu acertei ele lá, meu, liguei a câmera agora. Ele saiu, viu? Deitado, Cacá. Cara, bem que eu tenho testemunha falando que tava batendo banco, hein? Eu vou sair daqui, porque... Vai marcando aqui também, não esquece aqui não. Calma aí, deixa eu segurar pra você subir. Ele vai falar, ele vai falar. Ó. Se ele falar, se ele falar também. Não, tio. Isso aqui não. Vai se esconder lá. Pode? Vai. Tá pro vento. Peguei. Tá tranquilo. Tô te falando, rapaz. Bagulho é doido. Não anda. Bagulho é doido, porra. Tá me marcando, pô. Tá vendo a boia bebê passando, não? Ele tá me marcando, pô. Voltou. Vou botar aqui, hein?
Morto! Vou levantar aqui. Vou levantar aqui, hein? Onde? Vem aqui, vamos lá. Estão passando aqui embaixo.